Do Terracini, do Carrapato. Aí é Mariana Araújo, de Oliveira Terracini, da Mosquito. Sou professor e biólogo. I'm a physiotherapist and English teacher. E juntos apresentamos aqui no YouTube o primeiro canal bilíngue, português e inglês. Channel we have scientific information, entertainment and mas enfim, o nosso canal é com a temática sobre o nosso canal aborda informações científicas, didáticas e de entretenimento. Yes. And if you like us, please subscribe, give us a thumbs up and share with your friends. All right? That's it. And we hope to see you here on the channel. Let's go. Let's go. All right.